Olá, seja bem-vindo ao seu canal de eventos. Murilo Sola mais uma vez aqui com você, com muito prazer. E hoje eu quero trazer o significado da expressão pós-evento. Já falei num outro vídeo aqui da expressão pré-evento. Dá uma assistida depois lá para você saber também. Pós-evento nada mais é do que a etapa de fechamento do evento. E aí, obviamente, esse fechamento vai depender das características de cada evento. Mas eu poderia citar aqui algumas atividades que fazem parte dessa etapa. É o fechamento financeiro do evento, né? Quanto que você lucrou nesse evento, se você teve lucro, prejuízo, tem na perspectiva do cliente, se você tem um patrocinador, enviar um relatório fotográfico para esse cliente, fazer uma edição do vídeo do evento para enviar para o teu cliente, né? Fazer uma análise, uma pesquisa, analisar dados coletados no evento e por aí vai. Então é a etapa de fechamento, onde você, fazendo o fechamento do evento, você chega a algumas conclusões para, numa edição posterior, poder melhorar e aperfeiçoar esse evento cada vez mais. Tá ok? Então, esse é o vídeo de hoje. Dá um like, inscreva-se no canal e sucesso em seus eventos.